5 rimane fuoco tra di sé. Opa, Papa Victor 8 Delta X-Ray, bom dia, Papa X 5 Lima Foxtrot. Via Fox. Ok, bom dia, Paulo. Um abraço, hein? Primeiro contato, via Fox 1 Alpha, ok? Ainda assim tá um pouco baixo, mas. Ok, amigo, um abração pra você, felicidade. Uma coisa que eu tô notando, ele tá girando bastante, né, Paulo? Tá, é, spinning parece, né? Alfa tá gravado, mas ele não me ouviu lá, acredito. Temos que usar uma antena de alto ganho aqui pra essa recepção inicial, ok? Parece que a pressão está um pouquinho fora. Bom dia, Papai X5 de Marco Alfa. Aí em FM. É, digo da Nero, né? Nero FM, meu caro Paulo, bom dia. Então tá bom, permanece aqui na escuta, mais alguém na Fox 1 Alfa? Bom dia a todos, e Papai 24, Zulu, Paulo Zulu. Ok, PY4ZBZ, PY5LF, hein? Tem que usar Nero FM, Roland. Ok, parece que o áudio ficou um pouco distorcido, não? Vamos lá, PY5LF, PY4, e a Ok, Roland, bem ouvido, hein? General Chico La Pampa, buen día.
Sebastián solamente o ya los por este contacto acá, escuchando muy bien acá en su Francisco. Pues él, Luciano, muy bien escuchado a vos también. Ok, gracias, gracias Federico. Espero hablar mucho en Fox Un Alfa cuando esté otro amigo de Argentina, ¿ok? La verdad que un placer y esto primero, pues, ¿eh? San Luciano, muy agradecido ahí por los datos de recién. Listo. Escuchaba a nadie hasta que saliste vos.